awkward kiss from painted lips. Yeah, we can move in, move in. A taken bed, a sun to set, and maybe we're falling, falling. Ao chegarmos em Teche, que é o limite de acesso de carro, precisamos deixar nosso carro no estacionamento junto à estação, seguindo então de trem até Zermatt, que leva apenas 12 minutos. Chegando na estação, você pode pegar um táxi elétrico ou então seguir a pé. É o que faz a maioria das pessoas. Estamos na estação do Sunega, que é um trem funicular que nos levará rapidamente através de um túnel de 2 km até uma vista de 2.288 metros de altitude. Estamos do alto do Sunigan com a vista para o Matterhorn, a 2.288 metros de altura. E vejam que vista espetacular deste ponto. Uau, é uma caminhada no meio dos Alpes suíços, cansa, é claro, mas é maravilhosa, é uma imagem assim inesquecível para o resto da vida. O Matterhorn, conhecido internacionalmente por seu nome alemão, deve sua fama ao seu formato piramidal. Quase perfeito, eleva-se a 4.478 metros acima do nível do mar, em perfeito isolamento em meio a um panorama alpino. O Matterhorn foi considerado difícil demais para escalar. Em julho de 1865, um alpinista britânico alcançou o topo com mais 6 auxiliares, mas na descida voltaram apenas 3. Essa montanha ficou muito conhecida no Brasil e mundo afora porque ela sempre foi usada na embalagem do chocolate Toblerone e agora também não pode mais. Nós temos agora uma outra imagem, não é mais essa. Estamos em Zermatt, na Suíça, e aos fundos nós temos o Matterhorn. Olha este vídeo. Está com paisagens de tirar o
fôlego. Então, se inscrevam e vocês vão acompanhar com a gente todos esses lugares belíssimos pelos quais a gente tem passado. Estamos em Zermatt, na Suíça. Até o século XIX, Zermatt era uma vila rural pobre e os habitantes trabalhavam nas suas terras. O desenvolvimento turístico iniciou a partir de 1820. Não poderia estar indo embora de Zermatt, na Suíça, sem estar levando um chocolate Lindt para casa. Olha aqui, a gente bebe água direto da fonte e é muito gelada. Então aqui nós podemos ver uma autêntica casa do início dos colonos aqui em Zermatt. Um fato muito curioso são essas bolachas, que todas elas têm. Isso aqui era para impedir a subida de roedores. Então, ou a casa, ou ficava protegido, ou o depósito de alimentos, o que fosse,
eles não conseguiam alcançar para dentro da casa. Então, os encantos da cidade trouxeram alguns artistas para morar aqui, que escolheram essa linda cidade por N motivos, né? E entre essas pessoas que moram aqui, a gente descobriu que a Frida Lindstedt, do grupo ABBA, com seu companheiro mora aqui. Também Phil Collins tem um chalé aqui na cidade. Quem gosta mesmo de passear por aqui, esquiar, é Angelina Jolie, Brad Pitt, Nicole Kidman, Angela Merkel, Thierry Henry e Robbie Williams. Então, uma particularidade de Zermatt é que aqui não se tem carro. Não é permitido andar de carro. Os carros que aqui andam são elétricos. São pequenos automóveis usados como táxi, tanto é que se vê as pessoas passando a pé, carregando suas malas, e também transporte de serviços gerais, materiais, limpeza. Em Zermatt, você também tem a opção de fazer um passeio de trem de cremalheira que leva diretamente a 3.089 metros de altitude em um percurso de 30 minutos. A outra opção é ir ao Matterhorn Glacier, que é o principal local, pois é um dos pontos mais altos da Europa, em que é possível chegar de teleférico aos 3.883 metros, com uma ótima vista de 360 graus, que além dos Alpes suíços, também poderá avistar os Alpes italianos e franceses, com a possibilidade de visita ao interior de uma geleira e de esquiar neste local, inclusive no período de verão. Need a sign from above. I just want to be somebody who knows. Who knows how to behave, but I'm not even close. Won't you save me?